Então, nós produzimos bem de acordo com o que a gente recebeu no roteiro, que era uma sala que na qual ela receberia a surpresa que ela estava lá se arrumando e o Felicito chegaria. Aí nós montamos uma sala bem comum de uma casa normal, nas medidas das condições que nós podíamos. O sofá não tínhamos viabilidade de trazer para cá. Nós demos um jeito de montar um sofá com a cadeira, com a espuma que a gente achou. Aí forrou, botou almofada, no fim, o resultado ficou bem satisfatório pra gente. Para a iluminação do curta, a gente utilizou um spot aberto, como a luz de janela, montou ali com papelão, cortou os quadrados para fazer a luz como se fosse realmente de uma janela, e também dois Fresnel. A gente utilizou rebatido, em vez de direto na cena, a gente rebateu eles com um plástico, né, que reflete bastante, e aí montou essa iluminação desse curta-metragem que vocês viram aí. Então, nessa sequência, nós pensamos em fazer algo mais intimista, com a luz um pouco menos intensa, focos mais nas expressões dos atores, da Amabel e do Felicito, já que o nosso roteiro tem pouco de fala, tem pouca fala e mais gestos, mais expressões. A gente resolveu mostrar muito mais disso do que tentar incluir mais falas, tá, no roteiro. E a questão do enquadramento também, um pouco mais fechado, mais íntimo. Já que a Amabel é amante do Felicito, a gente resolveu dar esse tom mais intimista pra cena deles dois. E também fazer o ponto de vista dela, dele, de cada cena, de vez em quando.